É impostor no duto. O impostor só pode matar onde tem duto. Entendeu? Elege o nome de xarope. Literal e não literal. Elege o nome de xarope, não. Ó, galera, que tipo, que símbolo é esse, ó? Que tá aqui no escudo, ó, que é tipo um dragão, sei lá. Que símbolo que é, galera? Comentem aí pra mim saber. É um símbolo de quê esse aqui, Dudu? Esse aqui, ó, em azul, esse dragão em branco aqui no bagulho azul, ó. Garena. Ah, entendi. Ah, entendi. Os caras é zica, hein, mano? Os caras é zica, hein, Maria Nogueira? Sei lá. Galera, não reporta, meu Deus do céu, mano. Mano, a vontade de rir é muito grande, mas a de chorar é muito maior. Meu Deus do céu, velho. Como assim? Não entendi. Ah, pra melhorar, você fala? Tem na internet, maninho. Eu vou ver se eu gravo algum vídeo ensinando como faz pra melhorar o desempenho, mano. Mas tem no vídeo, galerinha. Tem no vídeo. No YouTube aí que você acha. Dá uma pesquisada. Galerinha, não batemos 120 like? Não batemos 120 like ainda? É o que eu pedi, hein? Bora bater 120 like. Falta 5 like pra 120. Diego Martins chegou e não deixou o like. Galera que vai chegando, se inscreva no canal que não está inscrito ainda, hein? Esse gato miau quase travou. Meu Deus. Caiu, o que houve aí? Não caiu não, galera. Aqui tá de boa, não perdi nada. Como ele me matou, cara? Ele me matou na... Ele me matou dentro de escudo, de armazém. Não tem tudo em armazém. Coloca o coraçãozinho. Coloca um aí, quem gostou da capa. Obrigado, Theo. Ficou top a brapinha do Alok. Ficou maneiro. Eu. Uhum. Obrigado, galera, pelo feedback. Quicker Games tentando sempre inovar com vocês. Eu nem vi direito. Credo também, que tristeza. Galerinha, falta um likezinho pra 120. Dois likezinhos pra 120. Pô, Quick, Xuxa de novo. É isso aí mesmo. Eu gostava na época que tinha Divinção e Storm 4. É, aí, Cacazinho. Mas nem mais você vinha na live. Amanhã eu fico normal, hein? Ok, Quick. Sábado eu vou fazer o filme daquele você jogando aquele parkour do Roblox. Sim, mas faz ele no vídeo reto, não de ponta cabeça, viu? Ou de lado. Vini, da Fox Strike, vamos pra Zela. Quick, vamos lá. Obrigado, Cacazinha. Até amanhã, mano. Obrigado, Theo. Galera que vai chegando, se inscreve. Christian Matias. Quick, adora a pegadinha na escurinha. Ô, é da hora, filho. Não é, Edmilson, que é que a galera confunde. Aqui tem youtuber que não liga, mas eu, pra ficar mais atrativo pro tema... Tipo, pega, eu gosto de deixar escuro só pro impostor. Pra nós, não. Esconde, tem que ser escurinho pros dois, tá ligado? Porque, tipo, esconde, escurinho é pros dois, cara.
Cuica, cadê o desafio melhor impostor vendo a gift card? Não tava dando certo, mano. Tô indo na caça, pai. Vou dar capa, ó. Vou dar capa. Capei, toma. Tem um capa no cara ali, cara. O capudo, mano. O Edmilson também é capudo, né, Edmilson? Fala aí, é só capa na cabeça dos caras. Ó, dei um capa. Tô dando, ó, dei um capa já. Agora eu vou dar o segundo capa. Opa, ó. Toma. Fui capelão. Dois capa. Rapaz, tropa. Bora, tropa. Quick capudo. Fui capelão. Vamos deixar mais um capa. Vamos deixar mais um capa. Quick capelão. Já matei dois no capa, hein? Bora lá matar mais um. Ó. Cada vez a bolha tá se fechando ali, ó. Vou matar mais um aqui, hein, ó. Vou dar capa, ó. Pau. Opa, é capa. Outro capa, cara. Apeludo. Galera que vai chegar, se inscreve no canal. Quick, meu nigga, apeludo. Quick, meu nigga, é quick, só na capa. Galera, aqui é GG, cara, é capa. Vou dar capa em outro, hein. Pia, aqui é só capa comigo. Poucos são igual eu. Já dei três capas. Todos os caras que eu tô... Ninguém vai falar que eu tô de boot, cara. Porque eu só tô dando capa. Olha aí, ó. Outro capa. Quatro capas. Quick tá de hack, mano. Tá dando um capa em todo mundo. Obrigado. Vou capar mais um aqui. Vou dar um capa aqui, ó. Vou dar um cabo aqui, o cara fugiu. Vamos atrás, Quick. Quick atrás, Quick gosta de kill. Bora capar aqui, ó. Cadê? Bora, ó. Tô pesquisando o cara onde o cara tá, cara. Se eu achar o cara, é capa. Se eu achar o cara, é capa, mano. Infelizmente, se eu achar o cara, eu vou matar ele. Ó. O cara tá correndo de mim. O Quick é capudo, mano, ó. Dei outro capa aqui, ó. Capão. A hora que o cara me vê, ele corre, mano. Os caras vêm e saem correndo, cara. Ó. Quick, os caras nem chegam perto. É altos capa, maluco. É altos capa, cara. Vamos ver. Vamos ver. Vou dar mais um capa aqui. Toma, pau! Mais outro capa, moleque. Ei, Georgia. Georras. Ô, amarelinho ali, ó. Cuidado. Pode falar pra galera aí que eu só dou capa, maluco. Boia, cara, Carlos, beleza? Galera, é só capa comigo, brother. Vou capar mais um ali, vou ganhar. Vou capar mais um ali, pai. Vou capar mais um ali, ó. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Pô, o amarelinho tá doidinho pra morrer. Pera aí, galerinha, que eu vou até dar uma olhada na televisão aqui. Onde os caras tá. Bom, já sei onde os caras tá. Em algum lugar daqui do... Vamos dar mais um capa. Só capa de qualidade monstro, molecote. E é só capa de moleque. Opa! Opa, outro capa, moleque. Brinca, Quick. Brinca. O cara aqui é capa, mano. Ó, matei mais um. Mano, eu não errei um capa até agora. Ah, pelo... Vou chamar o Nobru pro X1. Ó, o Cianinho passou por mim. Aí sai correndo que nem louco. Sai correndo que eu vou dar capa nele. Sai correndo que eu vou dar capa. Fica velhado. Apelão. Eu vou dar capa mesmo, cara. Eu vou dar capa, eu vou matar geral, mano. Eu vou matar geral. Eu já sou mestre, mano. O povo, rapaz, eu sou zica, meu grupo passou perto de mim. Falou, cuida um autógrafo, outros capa, hein, pai. O Serol mandou mensagem pra mim que quer um tutorial de como eu fazer tantos capas sem usar hacker. Vamos verificar aqui onde tá a torre do relógio. Tá!
Pau! Mandei o papo no preto. O prato tentou, o preto tentou me matar. Só virei e mandei uma. Aí, Fernando Souza, seja bem-vindo. Galera, pra quem não sabe, esse é o tema modo Free Fire. É o Among Us modo Free Fire. Galera, quem quiser jogar com mod, com as aparências tudo bonitinho, é só desinstalar o que tá jogando e instalar o mod que tá no download. Porque a pelada! Ai! Porque a pelada! Toro. Galera, ó, próxima, ó, essa aqui é a adivinhação, hein? Vou mijar rapidinho. Adivinhação, hein? Tenta adivinhar, ó. VMO. VFMO. VFMO. VMFO. VFMO. Essas são as quatro letras. A última letra é F. Você só tem que adivinhar a primeira. Vou mijar! Tá clipando, amigo? Ele cagou! Olha o cagão! Olha o cagão aqui! Voltei, já foi rapidinho. É VaptVupt. Ai, ai. Ele cagou, olha o cagão. Olha o cagão aqui. Nossa, só entrou dois. Cinco. Só entrou, galera, VFMO. A última letra é F. Só falta uma.